Vamos falar sobre o preço do etanol? Eu comentei agora há pouco que está uma falta de educação e está realmente. Fechou a semana acima dos R$ 5,00 em alguns postos em Rio Preto. A região também tem aumentado. Com isso, o combustível perdeu a competitividade em relação à gasolina. E os números refletem uma tendência aí de alta de preços e isso só deve mudar após o início da nova safra de cana. Nos últimos dias, o que se vê é o baixo movimento nos postos de combustíveis. O motivo? Alta no preço dos produtos. O etanol, mais uma vez, foi reajustado. Em alguns locais, o litro está sendo vendido a R$ 5,09. O diretor da Única, União da Indústria de Cana-de-Açúcar, explica o motivo dessa alta. Nós tivemos aí na safra, que terminou agora no dia 1º de abril, uma redução na oferta de cana superior a 82 milhões de toneladas. Nós estamos num período de transição entre uma safra que teve uma redução muito forte e o início da nova safra, e isso fez com que a demanda crescesse demais no primeiro momento e a oferta não foi suficiente para manter o mesmo nível de demanda. Por isso que houve esse impacto dos preços nos últimos dias. Este consultor financeiro aponta vários fatores para o reajuste. Tem um estoque que está baixando. E aí aquela velha regra da economia funciona. Quanto maior a oferta, menor o preço. Quanto menor a oferta, maior o preço, que é o que está acontecendo agora. Antônio explica ainda que aguarda que este cenário mude nos próximos dias com a nova safra. Mas com o estoque que vai chegar a partir dessa moagem agora, que começa a safra, eu entendo que deva ter uma diminuição. Enquanto isso, o negócio é tentar economizar fazendo alguns cálculos, afirma Valdecir. O valor do litro de álcool dividido pelo valor do litro da gasolina. Se ele der até 0,7, compensa colocar álcool. Acima de 0,7, compensa pôr a gasolina. Então, dá uma analisadinha, faça as contas e veja o que é melhor você colocar no seu carro. A verdade é que enquanto o dólar estiver lá em cima, o interesse por vender açúcar das usinas vai estar lá em cima também. A prioridade sempre é dinheiro em caixa. Agora, o brasileiro tem que aprender a parar só de reclamar e boicotar. Porque não adianta você achar que o preço está caro, ver que está insuportável e continuar abastecendo. Põe gasolina, boicota e faça assim com outros produtos. Porque quando a gasolina, o álcool chegou a esse patamar de não compensar em relação à gasolina e todo mundo começou a abastecer só com gasolina, as usinas baixaram o preço do álcool. E é assim que a gente tem que fazer. Aprender a trabalhar com a maior moeda de troca que existe. O nosso poder de compra. É isso que a gente tem que fazer.